A casa aqui, ó, onde nós morávamos, essa aí. Moramos aí por mais ou menos 2 anos e meio, 3 anos. Quase. Então, completei 1 milha agora, num tempo de 9 minutos, 40 segundos. Com velocidade média de 6 milhas por hora. Na realidade, o meu ritmo é 5 milhas por hora e 12 minutos por milha, né? Então, estou indo mais rápido do que geralmente eu vou, né? Vamos ver até quando que eu consigo correr aqui. O objetivo de hoje é fazer 3,2 milhas, que são 5 km. O que eles chamam aqui de 5K, 5K. A lojinha está dizendo que é hora de andar, mas eu vou tentar correr direto os 5 km. Vamos ver. Olha o limoeiro aí.
é o cemitério de Montecito. Tipo o Parque da Saudade aí do Brasil. Todo dia agora acontece esse agarrapamento aqui. Tem uma entradinha ali à esquerda, naquele próximo sinal lá embaixo, que ela vai de duas pistas para uma, então. E muitos carros dessa hora, né, saindo do trabalho, estão na realidade em top ali, né? Parece até um funil. Ponto de ônibus, tudo limpinho, ninguém de pedra nada, o pessoal que passa para limpar a companhia de ônibus vem com um carro, com aquele jato, né? Lava tudo ali. Tudo bem que tem às vezes sujeira, deixa um lixo acumulado ali, mas por exemplo, passamos ali agora, tá tudo limpinho. Mas, geralmente é assim. Já o congestionamento é para dobrar a esquerda ali, ó. Então deu 2 milhas agora. 19 minutos.
comprei um casaco aqui que dizem que é impermeável para chuva, mas diz que deixa o suor transpirar, sair. Conversa, mas vai dormir. Tá todo molhado por dentro. Suor. Supermercados, drogaria, Pizza Hut, colégio primário. Colégio do governo.
Então deu 3 milhas até aqui e 29 minutos. Vou esperar aqui agora o sinal abrir. Ok, 5 km em 30 minutos e 40 segundos. Vamos marcar isso aqui. É, aqui ó, novo recorde pessoal, foi minha segunda corrida de 5 km mais rápida. Ok, não me lembro qual foi a primeira.